Dia. Com Cristo no barco tudo vai muito bem, vai muito bem, vai muito bem. Com Cristo no barco tudo vai muito bem. E passa o temporal, passa o temporal, passa o temporal. Com Cristo no barco tudo vai muito bem. E passa o temporal. Com Cristo no barco tudo vai muito bem, vai muito bem, vai muito bem. Com Cristo no barco tudo vai muito bem. E passa o temporal, passa o temporal, passa o temporal. Com Cristo no barco tudo vai muito bem. E passa o temporal. Jesus, você sabe o temporal? Com Cristo no barco tudo foi muito bem, foi muito bem, foi muito bem. Com Cristo no barco tudo foi muito bem. Passou o temporal, passou o temporal, passou o temporal. Com Cristo no barco tudo foi muito bem. Passou o temporal. Passou o temporal, passou o temporal. Com Cristo no barco tudo foi muito bem. Passou o temporal. Ufa! Agora está tudo bem. Obrigada, Jesus. Jesus, gente, até eternidade. Peraí. A sexta para acabar estava por 3 palavrinhas por aplicativo. Você quer instalar? Sim, eu quero pra jogar, né? Então vamos lá. Tchau, gente! Curta o nosso canal e se inscreva. Deus te abençoe. Ó, Finalizou?